boa tarde. O novo ministro da Saúde do governo Temer, Ricardo Barros, disse nessa segunda que em algum momento o país não conseguirá mais sustentar os direitos que a Constituição garante, como o acesso universal à saúde, e que por isso será preciso repensá-los. Segundo ele, que foi relator do orçamento de 2016 na Câmara, não há capacidade financeira suficiente que permita suprir todas as garantias constitucionais. O ministro chegou a dizer que o tamanho do SUS deve ser repensado. Ricardo Barros teve a campanha eleitoral financiada, em parte, por um dos principais operadores de planos de saúde do país. O empresário Elon Gomes de Almeida fez uma doação pessoal de 100 mil à campanha de Barros em 2014. Ele é presidente da Aliança, administradora de planos de saúde e registrada na ANS, órgão regulador do setor e vinculado ao Ministério de Barros. Falando agora da Bahia, o Ministério Público pediu a condenação dos envolvidos no caso de escutas telefônicas ilícitas, conhecido popularmente como grampos de ACM. O órgão cobrou a condenação dos réus Alan Souza de Farias, ex-vice-diretor da Central de Telecomunicações da Secretaria de Segurança Pública, e Valdir Gomes Barbosa, delegado da Polícia Civil e ex-assessor técnico da SSP. Os grampos aconteceram em 2002, sem autorização judicial, e foram realizados a mando do então senador Antônio Carlos Magalhães, que não foi responsabilizado por conta da sua morte. As investigações do Ministério Público apontaram que os réus usaram um aparato da secretaria para promover o grampo de políticos, como os deputados Gedel Vieira Lima, Nelson Pellegrino e Benito Gama, além do advogado Plácido Faria e sua esposa Adriana Barreto, bem como parentes e amigos desses indivíduos. O MPF pede a condenação dos réus de 4 anos de reclusão, além da perda do cargo ou função pública. Mais informações você tem no site bocãonews.com.br. Até amanhã.